Salve, salve galerinha do YouTube, estamos de volta e mais uma vez o Alfa na estrada, né? E vocês sabem, quando o Alfa tá na estrada é vídeo novo, vídeo inédito. E hoje nós estamos aqui em outra região, né? Em outra cidade, e viemos conhecer aqui relatos verdadeiros, né? A gente, como sempre, a gente desde o início do canal, o nosso objetivo é a investigação raiz, não é isso, Jesus? Verdade. É a investigação baseada em relatos verdadeiros. E o Joseph está aqui, a galera hoje está completa. E hoje nós vamos pegar um depoimento de um rapaz que teve uma experiência aqui num local onde aconteceu um acidente, onde teve vítimas fatais e tempos depois desse acidente foi visto aparições. Não é isso, Joseph? Apareceu uma mulher, informaram pra gente que apareceu uma mulher de branco aí. Aí nós viemos fazer a investigação para ver o que é que está acontecendo aqui nessa região. Exatamente. Região de Belém. E como a gente procurou o máximo possível passar transparência para o canal, a gente encontrou o rapaz que passou pela experiência. E nós vamos pegar agora um pequeno depoimento dele. Ele vai contar o que viu, né, na época. O que foi que ele viu e qual foi a experiência que ele teve. Aí antes disso, a gente já pede que a galera já pode dar um like aí no canal. A galera que estiver assistindo esse vídeo, que não foi inscrito, se inscreve. Compartilha aí o canal aí pra galera, pra cada vez ir mais longe o Alfa. E é assim, o Alfa faz investigação raiz, investigação sobrenatural, mostrando a realidade, não é isso? Então vamos lá. Vai um abraço para nossos amigos inscritos. Vai um abraço para o Negro, rapaz de Quebrangulo, o Gênio lá em São Paulo. Aquele pessoal lá que sempre nos segue e são inscritos. Um abraço aí pra vocês. Exatamente. E no final desse vídeo, a gente vai deixar um alô pra galera aí que sempre tá assistindo o canal, que sempre tá comentando. A galera que não perde um vídeo da gente. A gente tá passando por um período chuvoso aqui, o inverno começou, né? E a gente tá tendo um pouco de dificuldade de chegar em algumas investigações que é zona rural. Mas a gente tá procurando fazer o que pode para não, para toda semana ter vídeo novo. Então a gente vai falar com o rapaz agora. A galera do Alfa tá ali, ó. O carro tá ali. A Neide. Kalina tá ali sentada. E o rapaz é o. É o Franciel. Pode entrar cá, Franciel. Fica melhor perto da gente aqui. É o Franciel, né? Isso. Pessoal, esse é o Franciel. Ele presenciou aqui essas aparições, né? Ele foi uma das pessoas que presenciou. E ele vai falar um pouco agora a experiência que ele teve. Nada melhor do que ele, que teve a experiência, né? Que viu o acontecido, assim. Ele viu a aparição. Dentro do ônibus, né? Dentro do ônibus. Ele vai contar aqui o que ele passou, né? Isso, Franciel. Franciel. Então, Franciel, o que foi que aconteceu? Quando foi? De onde você vinha? Tenta explicar aí da melhor maneira possível, né? Certo. Se eu não me engano, foi na terça ou foi na quarta-feira. Tava vindo do trabalho, que sou monitor do ônibus. E chegando lá, ali na curva, perto do Carneirinho, era uma mulher de preto, com tipo um pano branco na cabeça, como se fosse uma freira. E ela tava abraçada com um Carneirinho. Uma catatumbazinha. Uma catatumba, isso. E aí a gente passou direto. Aí eu fiquei um pouco com medo, até comentei com o Miguel. E quando eu cheguei lá em Belém, aí eu deixo a minha moto lá. E quando eu chego no ônibus, já no final da carga horária de trabalho, eu pego a moto e venho embora, que moro em Cabeça Dantas. E aí eu vim olhando pra ver se tinha alguém caminhando na beira da pista e não tinha mais ninguém, não tinha mais nada. Isso na volta? Isso na volta, não tinha mais nada. No caso, você viu de dentro do ônibus? Vinha no ônibus e viu? Vinha no ônibus e eu tava sentado do lado do direito, que é o lado da catatumbazinha. E tava lá a mulher abraçada com a catatumba. E quando eu voltei já não tinha mais nada. Oi, o Franciel. Franciel, você escutou esses relatos de outras pessoas? Teve outras pessoas que também já viu, como você já ouviu dizer aqui na região? O motorista do ônibus viu também. Também viu, né? Viu. E outro rapaz que tava sentado assim do lado viu também. Só que aí quando eu voltei. Não tinha mais nada. Então, no caso, não tem como dizer que foi imaginação sua, né? Não, e tava mas chovendo pessoas muito, não tem como ser, acho que não tinha como ser uma pessoa na chuva que tava, né? É verdade. Ô, Franciel, aí nesse local teve um acidente, aí faleceram pessoas lá, viu? Foi o quê? Uma pessoa ou mais de uma que faleceu? Eu era muito pequeno, não lembro. Faleceu uma. Uma pessoa, né? Uma pessoa. Foi uma mulher?
Foi, uma criança. Uma criança. Isso. Certo, então pessoal, é isso. Quer falar mais alguma coisa? Então pessoal, esse é o relato, esse é o Franciel, ele presenciou lá essa visão e mais pessoas que vinham com ele também presenciou. Então nós estamos aqui pegando o depoimento dele e vamos esperar escurecer depois das 18 horas, dependendo do horário que a gente chegar, que a gente vai fazer outro vídeo. A gente vai fazer um vídeo lá no local, nós vamos passar o K2, vamos passar o Spirit Box, nós vamos verbalizar o máximo que tiver possível e o que tiver lá, se tiver, vocês vão ficar por dentro. Então já fica ligado aí no vídeo, não pula o vídeo, assiste até o final e daqui a pouco essa investigação vai entrar nesse vídeo aí para vocês assistir todos os detalhes. Não é isso, Joseph? Vamos lá tentar saber por que ela está aparecendo naquele local ali, né? Geralmente, às vezes, quando tem aparições, pela experiência pouca que a gente tem, mas temos, algum motivo, algum objetivo essas aparições têm para estar aparecendo ali. Às vezes é precisando de oração, às vezes está precisando de um caminho de luz, não conseguiu seguir o seu caminho. Está preso naquele local lá. Como no último vídeo que teve aí, a gente conseguiu libertar, acho que 3 espíritos, não foi? Pelas minhas contas, foi mais de 2. E através de oração. Então a gente vai lá também para tentar ajudar. Se quiserem, ajuda. Se também, se não quiser, a gente vai embora. É isso? Então, pessoal, fiquem ligados aí no vídeo. Daqui a pouco vai entrar o vídeo aí, a gente vamos fazer outras investigações aqui e vamos esperar escurecer para fazer essa investigação. E não esquece de dar o like. Salve, salve, galerinha. Como a gente prometeu, estamos de volta aqui no local onde o Franciel, né? Franciel explicou pra gente aí no início do vídeo que aconteceu aqui um acidente, né? E faleceu uma moça, não foi? Foram duas, só faleceu no local uma, a outra isso. Chegou a falecer no hospital, né? Após o socorro. Então a história a gente não vai repetir porque vocês já viram aí, a própria pessoa que viu já contou. Então nós vamos fazer a investigação aqui agora e vamos tentar mostrar pra vocês se tem ou se não tem algum fenômeno sobrenatural. Nós estamos numa BR, do lado de uma BR, muito barulho de carro, mas vamos tentar fazer o melhor possível, né? Pessoal, o Carneirinho, mais conhecido aqui como Carneirinho, outros conhecem como Santa Cruz, é essa aqui, ó, Santa Cruz de Beira de Estrada, né? As pessoas dizem. A galera tá toda aqui, ó. Amém. Tá segura, olá, né? Pessoal. Tá, ó, o Carlos, a Neide, o Kalima tá lá embaixo. Joseph tá aqui, ó. Vamos junto aqui. E vamos chegar aí, passa logo o K2 aí, né? Pode ligar o Spirit Box aí, Kalima. Boa noite. Boa noite. Pode dar ok aí, dá no Spirit Box. Opa, boa noite. Boa noite. A gente veio aqui saber se tentar uma comunicação, né? Com um possível espírito que tem aqui, que está sendo avistado aqui, né? Tem? Quem é que está respondendo com voz de homem? O espírito que foi dito aqui é um espírito que foi visto, foi de uma mulher. E quem é que está respondendo aí? Pode falar o seu nome? Como é o seu nome? Não, disse Isabel, morreu alguma coisa assim. Vocês, o espírito do que aparece aqui é da pessoa que faleceu aqui nesse local? É? Ela está aqui nesse momento? Ou ela ou ele, não sei, né? Ela, a gente sabe, tá ciente que é uma mulher que faleceu. Mas tem mais espíritos aqui? O que é que você precisa da nossa parte? Você precisa de alguma ajuda? Sim. Sim, pode falar. É o quê? Oração? Você precisa de oração? Fala com a gente. Oi? Olha, alguma coisa morreu. Foi aqui que ela morreu. A gente já sabe que ela faleceu aqui num acidente. Mas por que ela tá aparecendo aqui? Ela ainda tá aqui nesse local, o espírito dela? Sim ou não? Ela tá aqui ainda?
Ela já saiu ou ainda se encontra aqui nesse local, o espírito da pessoa que faleceu aqui? Ela conseguiu ser socorrida e seguir o plano dela? Vocês sabem dizer alguma coisa? Fala com a gente. Chega perto aqui do K2, ó. Pode vir. Nós somos do bem. Estamos aqui para praticar o bem. Oi? Vocês precisam de alguma ajuda da nossa parte? Sim ou não? Se precisarem, pode falar, que a gente está aqui para ajudar. Também, se não precisar, pode falar, que a gente vai embora. Oi? Como foi o acidente daqui de você, da pessoa que faleceu aqui? Como foi o acidente? Quer falar alguma coisa com a gente? Sim ou não? A gente está aqui para ajudar, tentar ajudar vocês. Se vocês não quiserem ajuda, também pode falar que a gente vai embora. Tem algum espírito aqui precisando de ajuda? Oi, quem falou aí com voz de mulher? Oi? A pessoa que faleceu está aqui? O espírito dela está aqui? Aqui nesse local? Sim ou não? Você está... É você que está falando aí com voz de mulher? Foi você que faleceu aqui? Foi. Certo. Você precisa de alguma coisa da nossa parte para você seguir o seu caminho? Já que está aparecendo para as pessoas aqui? A gente está aqui para ajudar. Pode falar. Você quer alguma oração? Quer que a gente peça para que você siga o seu caminho e o seu plano? Pode falar com a gente. Chega aqui perto desse aqui. Quem é que está respondendo com voz de homem? Pode falar seu nome? Quem é você? Você pode dizer o seu nome? Eu. A pessoa que faleceu ainda está aqui, o espírito dela? Se tá, fale aqui com a gente. Tente falar. O que lhe prende aqui? Minha mãe. Falou. Foi? Baixinho. Você tá fraca, é? Falou que a mãe. Então, você fica aparecendo pras pessoas. A mãe dela, da pessoa, ela é vida. Você não sabe, né? A gente tem que... O que você quer da sua mãe? Qual é que a gente pode ajudar? Você tá sofrendo, é? É. Não tá fraca, não. Mas a sua mãe é viva? Você pode responder? A sua mãe está viva ainda? Você tá com saudade da sua mãe, é? É isso? Pode falar, eu sei que você está um pouco fraca, as suas energias estão fracas, mas a gente está aqui para ajudar. Você está com saudade da sua mãe, hein? Ela está bem fraquinha. Não, você não pode ficar assim triste nem ainda com essa amargura, porque você tem que seguir o seu caminho. Desapegar desse lugar aqui e seguir uma luz para não estar sofrendo aqui. Você quer dizer o nome da sua mãe? Pode dizer? Tente falar um pouco mais alto. Aí no plano que você está, use mais um pouco de energia se você puder. Como é o nome da sua mãe? A
falar. Qual o nome da sua irmã que está ali no hospital, que levou a você no lugar? A sua mãe, como é o nome da sua mãe? E da sua irmã, você sabe alguma coisa sobre a sua irmã, que também faleceu? Ela tá aí com você? Ela tá falando que nem tá chorando. Ela tá só sussurrando. Ela tá com você, sua irmã, hein? Desapegue desse mundo aqui e siga a luz, tente seguir a luz. Fique na missão para você sair e se libertar. Você. Sim? Quer oração? Nós vamos fazer uma oração por você e pela sua irmã aqui, para que você consiga seguir o caminho. E não pode. Você não pode ficar aqui, porque você tem um plano, Deus tem um plano para você, você não pode ficar aqui nesse local. Se o Espírito Socorrista chegar até você, não se recuse. Você tem que seguir o seu caminho. Eu sei que quando você morreu, era jovem, não entende de muita coisa, mas assim, você não faz mais parte desse mundo. Você aceita seguir o seu caminho? Sim ou não? Você perdeu alguma coisa aí quando você tinha vida? O que aconteceu com você? Você aceita seguir o seu caminho? Olha, tá quem tá chorando. A gente tá percebendo que você tá ainda triste, mesmo depois desse tempo, ainda tá. O seu espírito está triste, amargurado. O que a gente pode fazer é uma oração e pedir que Deus acalente e refrigere a sua alma. É o que a gente pode fazer. Tá certo? E a gente espera que você consiga seguir o seu caminho e descansar até que o Criador decida o que vai ser feito. Não é isso, Carlinhos? É isso aí. E se alguém da sua família assistir esse vídeo, que eles façam uma oração, façam, né? Vão na igreja do Padre celebrar a missa para vocês. Sim. Para que vocês saibam desse lugar aqui, que esse lugar aqui é muito como se diz. É muito triste para vocês, né? Porque foi onde aconteceu. Vocês sigam uma luz, vá para outro lugar mais propício para vocês. Para um plano espiritual, um plano espiritual. Eu sei que vai chegar algum anjo, algum espírito socorrista depois da oração para tentar ajudar vocês. Não se recusem. Siga o caminho. Eu sei que é triste, vocês ainda estão sentindo talvez a mesma amargura de quando aconteceu, né? Mas vocês têm que se libertar disso. Tá certo? Se desapegue daqui e siga. E siga o caminho da luz. Então, pessoal, a gente vamos fazer uma oração, né? Uma oração breve, mas. Né? Vamos fazer uma oração. Vai fazer no vídeo mesmo? Vamos fazer no vídeo mesmo. Olha, ela tá sussurrando. Oi, você tá chorando, é? Tô. Tá doendo em algum lugar, hein, você? Tá sussurrando, né? Tá doendo de amargura, né? Por que você tá chorando? Você tá amargurada, é? Com o acontecimento. Ela tá fraca. Uhum. E com a mesma amargura ainda do acidente. Então, vamos fazer uma oração, né? O cara a gente só pode ajudar fazendo oração, né? É, para lembrar, né? Para dizer que só quem salva é Cristo, né? É verdade. É Jesus Cristo. Exatamente. Nós estamos aqui como instrumento, né? Faz uma parte, né? É, exatamente. Nós podemos fazer aqui na terra. Instrumento na mão de vida. Exatamente. Vamos lá. Pedro. Você pode iniciar, Carlos. Espera aí, só um segundo. Nós vamos fazer uma oração aqui, pessoal, que está em casa. Pode fazer assim, pode fazer. Parece que ela está com a irmã. A irmã que está chorando e tem uma que não está. Que oração, né? Sim, pode fazer. Então nós vamos fazer aqui a oração, viu? Para tentar ajudar vocês. Bota o negocinho aqui em pé. O quê? Vai, ó. A câmera? Sim, viu? Pra a alma de vocês seguir o caminho certo e se libertar, tá certo? E que Deus. E que Deus coloque vocês no canto. No bom lugar.
Deixa eu sair desse lugar aqui, esse lugar aqui. É, falou aí. Siga o caminho da luz, tá? É. O caminho de Deus, que Jesus Cristo é a luz. Não sei se está bem enquadrado, né? Que o nosso propósito é fazer isso, entendeu? Em vida. Para vocês que estão nesse mundo de amargura. Vamos pegar na... Bora. Um painel logo, né? É. Venha a nós o nosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, com o nosso de cada dia e da vós. Perdoai nas ofensas, não deixei cair, não deixei cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, bendita são vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores. Pessoal, a gente não tem mais nem mais o que a gente continuar, né? A gente já fez o que pôde. Espero que vocês fiquem em paz e tente seguir a luz. Tente seguir a luz, se um espírito socorrer chegar até vocês aí nesse exato momento, ou algum anjo da guarda, pegue minha mão e siga o caminho de vocês, tá certo? A gente podemos ir embora e vocês fiquem em paz. Pode falar com a gente. Podemos ir embora? Vocês ainda estão aqui? Bom, pelo menos não está mais sussurrando nem chorando, né? A gente já vai embora, viu? Que vocês fiquem em paz e que Deus dê a paz a vocês e o descanso eterno, não é isso? Então, minha gente, vamos finalizar. Mais um trabalho concluído e com êxito, eu tenho certeza que Deus vai ouvir nossas orações, né? Então é isso aqui, mais uma investigação do Alfa. A galera aí que puder ajudar a gente, dá um like. Esse é o nosso trabalho, né? A galera que tá chegando aí, são novos, se inscreve no canal. Deixa seu comentário, que é muito importante também. Não esquece de dar o like. Exatamente. Deixa o comentário, que é pra gente tá mandando aquele alô pra galera. É isso aí. Então vamos encerrar. Um abraço pra todos vocês aí que nos seguem. Que nos segue e que comenta, né, os nossos vídeos. E logo tá chegando pra vocês aí. Logo tem mais vídeo aí pela frente, tá certo? E um abraço pra toda a galera aqui da região, que nos recebeu muito bem. Muito obrigada mesmo, menino. Então, até a próxima. Vamos ficando por aqui e vamos para o próximo.